Olá, meus caros alunos do primeiro ano do ensino médio. Que bacana, hein? Hoje aqui com a gente, mais uma aula de química para você, professora Almeida, minha nobre colega professora... Professora Sabrina. Exatamente. Dispostos a levar os alunos mais uma aula de química, né, professora? Sei que vocês não estão cansados, sei que vocês não enjoaram da gente ainda, porque a gente ainda tem bastante conhecimento para compartilhar com vocês. A aula de hoje é uma aula bem interessante, uma aula bem legal, só que também requer muita atenção de vocês. Então, pegue o material de vocês, se acomodem e vamos lá viajar no nosso mundo da química, né, professor? Exatamente, professora Sabrina. Se liga, meu caro aluno, porque tem muito conteúdo. Vamos lá, então? Olha aí, meu caro aluno, hoje, nesta aula 8.1, abordaremos para vocês sobre reações químicas, mas parte 1, hein? Porque nas outras aulas nós vamos ter mais reações químicas, então se ligue nessa parte 1, que é muito importante como embasamento teórico para as aulas que vêm depois. Então, na aula de hoje, nós vamos trabalhar com a constituição da matéria. Vocês vão conhecer também as reações químicas, que são classificadas como síntese e também de análise. Vocês vão conhecer, nós vamos abordar para vocês, sobre a combustão, ok? E a habilidade da aula de hoje, ela trata de o aluno identificar, utilizar e visualizar as reações químicas no cotidiano, experimentalmente e por meios de multimídia, tá certo? Então, agora, teremos o seguinte. Quanto à constituição da matéria, vocês sabem, né, no início, né, falamos para vocês o que, que seria matéria, né, matéria. Tudo que existe tem massa e ocupa um lugar no espaço, tá bom? Então, com relação aos conhecimentos na constituição da matéria, sabemos que a filosofia dos gregos seguia duas correntes de pensamento sobre a constituição da matéria. Onde? Primeira hipótese. Na primeira hipótese, trata-se da matéria descontínua. Mas o que, que significa matéria descontínua? É que eles imaginaram que se pegássemos um copo qualquer, um corpo qualquer, e fôssemos dividindo sucessivas vezes, haveria um momento em que essa divisão não seria mais possível e teria chegado ao átomo. Então, olha aí, descontínua, por quê? Porque eles iam fazendo, pegando um tipo de matéria e dividindo, fragmentando e tal, até chegar em partículas mínimas que eles denominariam de alta. Então, para isso, era a hipótese da matéria descontínua. A segunda hipótese trata-se da matéria contínua. O que, que eles expressavam como matéria contínua? É que foi abordada pelo cientista Aristóteles, que viveu 384 anos antes de Cristo, a 322 anos de Cristo, na qual toda a matéria seria formada a partir de quatro qualidades primárias, que são elas: quente, frio, seco e úmido, que se combinavam aos pares, formando os elementos terra, água, ar e fogo. Então, isso aqui tratou-se da hipótese de matéria contínua quando os cientistas eles abordavam sobre a constituição da matéria. E na sequência, uma vez que nós vimos
os quatro elementos. Então, para isso, eles criaram as combinações das qualidades primárias. Nessas combinações, nós temos o seguinte: quando é que eu teria fogo? Quando eu pegasse quente e seco. Então, quente e seco, eu chegaria no fogo. Quando é que eu teria o ar? Quando eu tivesse quente e úmido. Quando é que eu chegaria no elemento terra? Quando eu tivesse frio combinando com seco. Frio combinando com seco. E quando é que eu teria água? Quando eu tivesse o frio combinando com úmido. Então, isso aqui é sobre as hipóteses da constituição da matéria. Tudo bem? Então, na sequência, ainda sobre a constituição da matéria, nós temos que, do século XIX em diante, a teoria foi retomada por cientistas como Dalton, Thomson, Rutherford e Bohr, onde esses e outros cientistas causaram a verdadeira evolução no modelo atômico e na forma de compreender a constituição da matéria. Diante disso ainda, sabemos que vários fenômenos foram explicados e interpretados graças à compreensão da estrutura dos átomos. Além disso, esse conhecimento propiciou o desenvolvimento de várias áreas da sociedade, ok? Então, meus caros alunos, aqui nós abordamos até agora aquelas teorias que envolveram a constituição da matéria, tá certo? E que é muito importante é a evolução do modelo atômico para que os químicos, os cientistas, de um modo geral, pudessem entender como que ocorriam as reações químicas, né, professor? Exatamente. Porque até então sabia-se que existiam, mas não se tinha um conhecimento profundo de qual era a interação e de como essas moléculas, essas substâncias, interagiam para formar substâncias novas. E aí, com a evolução do comportamento do elétron, com a evolução da estrutura do núcleo do átomo, com esse conhecimento, aí sim a gente começou a ter o domínio de como as reações químicas acontecem. E essas reações são super importantes. Nós não estaríamos aqui hoje falando com vocês através dessa tecnologia se o homem não tivesse o domínio dessas reações, né, professor? Exatamente. Que vocês vão aprender que quando eu falo a reação, a matéria existe vários tipos. Agora, quando você tem uma matéria que consegue se transformar em outras, elas se transformam porque as reações acontecem. E lembrando, né, de que nós vimos lá fenômenos, toda reação química é um fenômeno químico, porque a matéria se transforma completamente em outro tipo de matéria. É diferente dos fenômenos físicos, como os estados físicos da matéria, a mudança de estado físico da matéria, que eu, professor Almeida, professora Sabrina, abordamos nas aulas anteriores. Aqui, as reações químicas acontecem para que uma substância se transforme em outra substância completamente diferente. Exatamente. Certo? E aí a professora Sabrina agora vai detalhar muito mais para você o que significa reação química. Tá, então, bom? Aqui, gente, nós estamos falando, o conteúdo, o nosso foco de início dessa parte do nosso estudo são as reações. A gente tem que entender o que é uma reação química para a gente depois conhecer os tipos de reações e como elas funcionam. Bom, o primeiro acontecimento na natureza que o homem pré-histórico teve contato com a reação química foi a descoberta de quem, ó? Do fogo, que ocorreu lá no período paleolítico. Eu sei que vocês devem estar pensando, mas o fogo, professora,
É uma coisa tão simples, natural, o que, que tem a ver com a química? Entendam que tudo o que nós conhecemos de química hoje foram obtidos através das observações dos fenômenos naturais que o homem depois foi tentando realizar em laboratório, repetir esses fenômenos, e daí a gente foi evoluindo as nossas técnicas. E sim, a descoberta do fogo foi o primeiro acontecimento em que o homem teve contato com uma reação química, que a gente vai conhecer na nossa aula de hoje, que é a reação de combustão. Mas o que são reações químicas? Bom, uma reação química ou uma transformação química é um acontecimento em que uma ou mais substâncias se transformam em uma ou mais novas substâncias. Então, aqui, nessa definição, o que nós temos que ter em mente? Nós estamos falando de substâncias que vão interagir umas com as outras. As reações químicas podem ocorrer em uma única substância? Pode. Ela pode ocorrer de duas ou mais substâncias juntas? Pode. Nem sempre eu vou precisar de duas substâncias diferentes, digamos que eu seja uma substância e o professor Almeida outra substância totalmente diferente, para que a gente se junte e forme uma nova substância no final. Nem sempre isso vai ser necessário, né, professor Almeida? Exatamente, professora Sabrina. No entanto, até hoje, digamos assim, atualmente, muitos conhecimentos foram adquiridos, muitos experimentos foram realizados, muitos cientistas, quer dizer, quando estudamos química, química é uma ciência, né? A ciência que estuda o tipo de matéria, a composição e as transformações que nela ocorrem, quer dizer, as reações que acontecem. Então, para isso também, temos que ver as condições que aquelas reações acontecem, porque espontaneamente poucas são as substâncias que se transformam, mas acontece sim, tá bom? Então, pela variedade de reações que acontecem, então os cientistas conseguiram classificar em vários tipos de reações. E sobre isso, a professora Sabrina vai abordar alguns tipos de reações que nós podemos classificar, ou seja, quanto às transformações da matéria. Exatamente. Mas vamos ver aqui esse exemplo de reação para a gente ter um contato mais próximo? Olha só, a gente já falou que existem muitos tipos de reações químicas, né? E no nosso cotidiano, várias. No nosso corpo, então, milhares. Entre esses exemplos de reações, nós temos o apodrecimento dos alimentos. Aí você deve pensar, mas é uma reação química? É uma reação química. Apodrecimento de todo e qualquer tipo de ser, fruta ou um ser vivo, ele vai estar ali ocorrendo várias reações químicas, assim como também na alimentação, na nossa respiração. Exatamente, professora. Muito oportuno, né? Você pega uma fruta e você colhe essa fruta, com o passar do tempo ela apodrece. Ali são reações que acontecem na composição da fruta, substâncias novas naquela fruta está acontecendo. E a professora falou exatamente com relação a nós. Então, reações. Você, quando se alimenta, você come, digamos, no almoço, arroz e feijão. Pode ficar certo que com meia hora depois, no seu organismo, você não tem mais arroz nem feijão. Por quê? Porque nós precisamos nos alimentarmos para ter energia para trabalhar, para nos movimentar e etc. Então, a energia que é gerada para que eu tenha condição de trabalhar, de se movimentar, é exatamente o resultado da reação que acontece no organismo quando ingerimos os alimentos. Então, é como se nós fôssemos reatores químicos. Exatamente. Onde dentro de nós as reações acontecem, né? E aí, futuramente vocês vão saber o que é o metabolismo humano, que são reações químicas em cadeia, em série, que acontecem no organismo para que tenhamos energia e podemos trabalhar. E por isso que nós estamos aqui dando aula para vocês, porque nós estamos com energia, que são reações químicas acontecendo dentro da gente e para que possamos passar esses conhecimentos. Vamos continuar então, gente? Então vamos lá. Como o professor Almeida estava falando,
nessa parte da alimentação, vocês podem até pensar assim, ah, minha mãe pega muito no meu pé, ah, minha mãe levou no médico, o médico falou que eu tenho que comer bem. Temos que comer. Quando a gente fala de energia, pessoal, não é só para andar, correr, para fazer atividade... Não é só energia elétrica, não, da iluminação, não. Né? Exatamente, nós estamos falando isso. De energia que o nosso corpo, cada célula que existe dentro dele, necessita para poder desempenhar a sua função. Por isso que é muito importante você ter uma boa alimentação, você ter uma boa mastigação, porque como o professor falou, nós vamos pegar esse alimento e vamos transformar ele. Mas para isso a gente tem que ter alimentos de qualidade e uma alimentação saudável, né? Porque nem todas as substâncias que nós absorvemos são úteis para o corpo. Por isso que nós temos que selecionar os alimentos para que essas substâncias, ao reagir no nosso organismo, não nos tragam consequências desagradáveis. Não é isso mesmo, professora Sabrina? Isso. Mas agora que a gente já viu que as reações estão por toda parte e em todo lugar, vamos lá para a gente conhecer alguns tipos de reações que existem e quais as evidências que eu posso ter de que ela ocorreu? Vamos lá? Então aqui, começando pela parte que fala das evidências de uma reação química, nós temos. Olha só, quando a gente fala evidências, são os sinais que você pode observar de que ali está ocorrendo uma reação química. Primeira evidência, liberação de calor. Exemplo, combustão, queima. Professora, professor Almeida, toda reação química vai liberar calor? Olha aí, professora Sabrina, nem todas, é verdade. Existem reações que, pelo contrário, para que ela aconteça, ela tem que ganhar calor, tá bom? Agora, no entanto, existem outras que aí libera calor, libera energia. Portanto, é por isso que nós vamos detalhar alguns tipos de reações químicas do cotidiano. Tá bom, professora Sabrina? Nem toda reação, ela libera calor. E existem aquelas reações que vão absorver calor. E sobre isso, professora, vocês vão conhecer lá no segundo ano, quando estiver estudando sobre termoquímica, que é o estudo do calor envolvido nas reações químicas, né? Para isso, fiquem ligados. Vamos lá, outra evidência, mudança de cor. Aqui a gente tem exemplo, quando, por acidente, um alvejante, uma água sanitária, que às vezes a gente usa para lavar roupa, para fazer a desinfecção da casa, quando ele é derrubado em uma roupa colorida. O que acontece quando a gente, por acidente, faz isso? Ela vai ficar igual? Ela vai permanecer a mesma? Professora Sabrina, é muito importante. Isso é uma curiosidade para que o aluno fique ligado, porque futuramente, sabia que nós vamos abordar sobre esse tema? E é muito comum, porque a água sanitária nada mais é de que hipoclorito de sódio. É um sal de sódio que tem cloro na composição. E por ter cloro na composição, ele, cloro, mata os micro-organismos, por isso é chamado água sanitária, sanitizante. No entanto, o cloro, ele tem esse poder de esbranquiçar a roupa, digamos, você tem uma roupa colorida, então ele altera a composição da tinta. E aí aquela tinta se modifica e deixa de ter a cor natural e passa a ter a cor branca. Por isso que a gente chama de ação alvejante. Porque dependendo da concentração do cloro, ele mata micro-organismos, é desinfetante, como na água, né? Se coloca no tratamento de água, se coloca cloro. Mas também pode atuar como alvejante. Depende da quantidade de cloro que você utiliza em um determinado meio, tá bom? E muito cuidado, porque com o uso excessivo, além dele manchar algumas roupas, né, digamos assim, é colorida, manchou. Com o tempo, o tecido ele vai ficando sem a mesma qualidade. E outro caso, professora Sabrina, como manusear as substâncias. A única substância que você manipula sem precisar usar luva, máscaras e etc., para proteger o ataque ao organismo, é água pura. Do contrário, cuidado, que são ações que podem levar danos à saúde se você
utilizar indevidamente, tá bom? É só você pegar no rótulo da água sanitária, que tem lá os cuidados que você deve ter ao manuseá-la. É, e ó, não vai fazer em casa não pra você não levar a bronca da sua mãe lá manchando roupa. É só, a gente até botou lá, quando acontece por acidente, né? Mas vamos continuar que tem mais evidências de reações químicas pra gente conhecer. Outra evidência muito interessante, olha só, é a mudança de quê? Odor. Aí aqui, nesse ponto, nós temos aquele exemplo lá de quando um alimento apodrece. O apodrecimento de carnes e outros alimentos, ele vai produzir uma mudança no odor, né, professor? Professora Sabrina, então, lembrando, interessante que, com relação ao odor, qualquer substância, principalmente, nós sentimos no ar. Vocês lembram das propriedades da matéria, que nós falamos das propriedades organolépticas? Por isso eu falei, fique de olho, porque em aulas futuras nós vamos precisar desse conhecimento. E olha aí, odor é sentido pelo olfato. E geralmente sentimos com relação, respiramos o ar, aquele odor que se encontra na matéria do ar. O odor tem duas características, professora Sabrina. Aquela que agrada, eu chamo de cheiro. E a que não agrada? Fedor, catinga, etc. Então, depende de como o ambiente, o ar atmosférico está para que você sinta o odor. E o alimento, quando ele vai apodrecendo, a reação química que vai acontecendo, ele vai exalando substâncias para o ar atmosférico. E é através do olfato que nós sentimos esse odor. E aí é muito importante, nesse ponto, você sempre ficar ligado. Quando for se alimentar de alguma fruta ou algum outro tipo de alimento que já tem um tempo ali, temos alimentos que são industrializados, que eles já vêm com a data de validade. Alguns destes raramente apresentam de cara cheiro quando está estragado, ainda mais se ele estiver embalado. Mas é sempre bom você observar a validade desses alimentos industrializados para não vir a se alimentar com material que já não está apto. E aí, como o Almeida falou, tem substâncias que a gente ingere que vai fazer bem para o nosso organismo e outras que não vão fazer bem. E aí vai desencadear uma série de outras reações negativas. Olha aí, então a fruta, o alimento, quando ele está em condição normal, automaticamente ele não está exalando odor, a não ser um tempero que você coloca, etc. Mas quando ele passar a usar odor, é porque ele está deixando de ser a substância que ele era, está se transformando em outra substância através de uma reação química natural. Isso. Não normalmente isso? A gente fala que frutas, elas têm aromas, né? Plantas, elas têm aroma. Quando a gente fala muito em odor, a gente já vai descaracterizando um pouco o lado ruim. Exatamente. Então, fique antenado. E a gente tem mais evidência de reação química. Vamos lá para a gente conhecer, que é aqui, no caso, a liberação de gás. Um exemplo, nós temos o comprimido efervescente, quando ele entra em contato com a água. Isso aqui, garanto que você já deve ter visto, já deve ter tomado e nem ter se tocado que a gente tem ali a existência de uma reação química, de uma evidência. Exatamente. Então, a liberação de CO2, e ali o que acontece naturalmente, tá bom? Por isso, você não deve ingerir um comprimido efervescente sólido, porque ele vai gerar desgaste no seu estômago, reações desagradáveis no seu organismo, não é apropriado para aquilo, porque quando você coloca o comprimido na água e espera ele reagir para você tomar depois, que ele, aí sim, o que você vai tomar, ele é benéfico para o organismo. Então, não brinque de mascar pedaço de comprimido que você tem que usar efervescente, porque em condições normais, o organismo não está preparado para isso, né, professora? Exatamente. Então, vamos continuar nossa aula? Vamos lá para a gente ver aqui, ó. Olha só, nas reações existem, né, dois tipos de substâncias principais. Aí você pode até pensar, ah, então toda reação tem duas substâncias. Não. Olha só a definição. Numa reação, nós vamos ter reagentes. Então, eu estou definindo a substância que vai estar lá no início do meu processo.
Reagentes são quem? São as substâncias inicialmente presentes em um sistema e que se transformam em outras devido à ocorrência de uma reação química. Então, os nossos reagentes são aquilo que nós temos no início do processo. E no final do processo, no final da nossa reação, nós temos quem? Os famosos produtos, que são nada mais, nada menos que as novas substâncias que foram produzidas. Então, o que nós teríamos? Um exemplo genérico aqui para vocês, tá, galerinha? Nós teríamos uma substância A mais uma substância B no início do nosso processo, que se eles estão no início, nós chamamos de reagente. Essa seta aqui, ó, ela está indicando o caminho da reação, ou seja, o sentido do que está sendo formado. Para onde ela está caminhando? Para onde? Para a formação dos produtos, que nesse caso aqui seria substâncias C e D, que foram obtidas após a interação das substâncias iniciais do processo. Então, veja bem. Não estamos dizendo que sempre em uma reação terá duas substâncias no início e duas substâncias no final, não, tá? A gente está apenas passando para vocês um exemplo genérico para a gente identificar quem são os reagentes, quem são os produtos. Normalmente eu falo para os nossos alunos, observem a seta. Está antes da seta? Reagente. Está após a seta? Produto, fica muito mais fácil, né? Vou lembrar também, não é, professora Sabrina, de que quando falamos reagentes, as misturas, né, uma substância vai misturando e vão se transformando, deixar de ser as substâncias que são para produto, porque essa seta, além de indicar o caminho, quer dizer, dizendo que os reagentes estão se transformando em produto, a seta expressa transformação. Então, A e B estão se transformando em produto. Lógico que futuramente vocês vão ver também que tem reações que não se completam 100%. E aí, à medida que elas estão transformando em produto, produto pode também, parte dele, voltar a produzir reagente. No entanto, a seta indica o caminho, ou seja, a maneira, ou a indica que está mudando as substâncias reagentes e adquirindo outras características como substância produto. Tá certo? Certíssimo. Então, vamos aqui conhecer os tipos de reações químicas que existem. De acordo com o número de reagentes e produtos em cada lado da equação, equação a gente vai já mostrar para você, que nada mais é do que isso aqui, ó. Quando eu tenho expressando uma representação do que está ocorrendo na reação química, mostrando quem são os reagentes e os produtos que estão sendo formados, nós temos uma equação química. Eu sei que você deve pensar, ah, professora, mas a equação é só lá na matemática. Aqui nós temos também. Porque eu estou mostrando que A mais B, né, o reagente A e o reagente B, vai formar o produto C e o produto... Exatamente, professora. Se nós temos a reação química, nós estamos explicando para você, nós estamos escrevendo uma reação. Quando a gente escreve, nós temos uma expressão gráfica. E a equação nada mais é do que a expressão gráfica que estamos trabalhando para que você aprenda o que é uma reação química. Então, eu posso falar, posso, mas quando eu escrevo demonstrando através de uma equação. Toda equação, no caso da química, está representando uma reação química, uma transformação química, tá certo? Certíssimo. Então aqui, ó, de acordo com o número, a quantidade de substâncias que a gente vai ter lá nos reagentes e nos produtos, nós vamos ter tipos, ou melhor, maneiras da gente classificar as nossas reações químicas. Isso, ó, cientificamente, não é eu e nem o professor Almeida que está dizendo, não. Isso aí já foi... Estudos científicos, né, que já foram publicados, né, e comprovadamente, experimentalmente, que nós podemos chegar aos tipos de reações que acontecem na natureza. Entre eles, né, professora Sabrina? Aí nós temos reações de síntese,
decomposição, combinação ou adição. Nós temos as reações de análise ou decomposição. Ó, só frisando, gente, esse primeiro aqui, ó, são os nomes que síntese a reação quer dizer combinação. Síntese combinando, composição está se compondo, não é isso? Ou seja, uma matéria com a outra está se somando ao mesmo tempo que está sofrendo transformação. Já a reação de análise, quando você vai fazer uma análise do sangue, eu mostrei na técnica de separação, você não precisa conhecer os componentes, então análise quer dizer, você vai decompor aquela matéria em outros componentes. Então é um outro tipo de reação química que nós conhecemos, tá? Outro tipo nós temos também são as reações de simples troca ou que também pode ser conhecida como reação de deslocamento. Exatamente, e vocês vão aprender que isso aí é dependendo da bandeira das substâncias que estamos reagindo. E ainda temos mais a reação de dupla troca ou simplesmente metástase, tá bom? Para que podemos abordar. E no futuro vocês vão conhecer com detalhes esse tipo de reação química. Então vamos aqui no primeiro tipo de reação, que são as reações de síntese ou composição, que vocês também podem ver por aí em alguns outros autores, chamada como reação de adição. Nesse caso, vão ser reações que ocorrem quando, prestem atenção nesse critério, duas ou mais substâncias vão se transformar em uma única substância diferente. Então, eu vou ter a substância A mais a substância B formando uma única substância como produto, que nesse caso aqui, nesse exemplo genérico, é a substância C. Não é isso, professor Almeida? Então, aqui, eu posso ter vários reagentes, lembrando, reagente vai ser aqueles que vão reagir e depois eles vão dar origem ao que nós chamamos de produtos. Então aqui, para ser classificada como síntese ou composição, eu posso ter mais de dois, mais de três, mas o critério é que do lado do reagente eu não tenha só um reagente, só uma substância, e no lado do produto eu tenho que ter obrigatoriamente uma única substância nova. Então vamos a um exemplo? Olha esse exemplo aqui, ó. Quando reagem o carbono e o gás oxigênio para formar o dióxido de carbono, que é o gás carbônico que a gente conhece. O que que acontece aqui? Eu vou ter do lado dos reagentes, ó, duas substâncias. E do lado dos produtos eu tenho uma única substância, que é o dióxido de carbono. Então, nesse caso, nós temos uma reação de síntese ou formação ou composição, né? Duas substâncias transformando-se para formar apenas uma outra substância. Tem outro exemplo que é o flash das máquinas fotográficas. Olha a reação sendo expressa aqui pela equação. Nós temos magnésio, oxigênio, formando quem? Um único produto. Professora, mas tem dois mols aqui. Mas dois mols de uma única substância. Exatamente. Então, o que vale é a fórmula. Magnésio e oxigênio numa única fórmula, partindo do que magnésio metálico e o gás oxigênio. Então, isso aí também é composição, tá certo? E na sequência, nós temos a reação de análise ou decomposição. Nesse caso aqui, são reações de análise, que são também chamadas de reações de decomposição, aquelas em que um reagente, composto, frisa isso aqui, ó, composto, ou seja, que ele é formado por mais de um tipo de elemento, ele vai ser o quê? Ele vai ser dividido, ele vai ser decomposto em duas ou mais substâncias de estrutura simples, formadas por um único tipo de elemento. Então, vamos observar. Nessa equação aqui, nós temos quantos reagentes? Somente o elemento A. O que que ele tem que ser? Ele tem que ser uma substância composta. E a partir do elemento A, nós vamos ter origem de duas substâncias novas, que é a substância B e a substância C. Nesse caso aqui, nós temos uma reação de decomposição. Nas reações de decomposição, galera, nós temos alguns tipos
vamos chamar de subclassificação, que aí entra a eletrólise, que vai ser a reação na qual a quebra, que nós chamamos de lise, né, da substância, ela é provocada pela passagem de corrente elétrica através da reação ali pela substância, e essa passagem da corrente elétrica é ela que vai promover a decomposição do nosso reagente. Então veja só aqui a decomposição da água para dar origem ao gás hidrogênio e ao gás oxigênio. Aqui nós temos a água, que é uma substância composta. Esse I, ó, em cima da seta, ele está identificando que essa reação ocorreu através de quê? Através da passagem de corrente elétrica. Com a passagem da corrente elétrica pela água, aí sim nós vamos ter o surgimento dos nossos produtos, que é o gás hidrogênio e o gás oxigênio. Então, a eletrólise, ela é uma reação de decomposição. Outro exemplo, ao passar corrente elétrica pelo sal de cozinha, que é o nosso cloreto de sódio, NaCl, fundido, ele vai formar o sódio metálico e o gás cloro. Então, nós temos aqui, ó, NaCl, substância composta. É um único reagente, tem dois mols, mas é da mesma substância. Então, um único reagente. Passagem de corrente elétrica formando dois produtos, sódio metálico e gás cloro. Tem mais reação de decomposição? Tem. Tem a pirólise. E esse nome pirólise aqui para vocês é familiar? Olha, piro significa fogo, presença de fogo, aquecimento. E lise é quebra. Então é o seguinte, quando algumas substâncias compostas são submetidas ao aquecimento, ela se decompõe, esse tipo de reação é chamado pirólise, lise quebra sobre a ação do fogo, que no grego significa fogo, piro, e lise significa quebra, né? Ou seja, quebra de um composto por meio de fogo. Um exemplo claro é a reação do nitrato de cobre, que é o CuNO32, que ao ser aquecido forma óxido cúprico, C1O, que é um sólido preto. É um gás, e o dióxido de nitrogênio, que é o NO2, que é um gás vermelho. Olha aí as cores, né? E ainda tem um gás incolor, oxigênio. Portanto, o nitrato de cobre, o caso aqui, né, que vocês viram, esse triângulo aqui significa, é um delta, significa aquecimento, formando óxido cúprico, dióxido de nitrogênio e oxigênio. Então, uma substância composta se transformando em outras duas, três substâncias e assim sucessivamente, isso caracterizando a eletrólise, ou a pirólise, que é a decomposição. Terceiro, fóton. O que que a gente tem por fóton? Luz. Reação na qual a quebra, luz ou decomposição da substância, é provocada pela luz, que a gente chama de fóton. Sendo assim, a água oxigenada, que é o peróxido de hidrogênio, na presença da luz, você obtém H2O, que é água comum, e liberando o gás de oxigênio. Por isso que você bota a água oxigenada numa ferida e ela libera bolhas, não é isso? As bolhas são exatamente o oxigênio. E, para a gente praticar, nós temos o aprender fazendo, que é um exemplo que a gente sempre procura trazer para a aula, para a gente poder praticar um pouquinho antes da atividade, né? Então, vamos aqui nesse exemplo de número 1, que fala o seguinte. Dada a sequência que representa algumas reações químicas, marque a alternativa que indique qual ou quais entre elas é uma reação de síntese. Então, ele quer uma reação de adição. E aí nós temos a reação número 1, a reação número 2 e a reação número 3. A gente não quer que vocês decorem o nome de reagente, de substância, a gente quer que vocês observem o que está sendo expresso na equação que está representando cada uma destas reações. Então, dentre estas três, qual ou quais representa a reação de síntese? Se a gente for observar, nós temos a síntese apenas na número 1. Ah, professora, mas na número 2, ó, eu tenho aqui a soma de duas substâncias. Porém, eu tenho também a formação de dois produtos. Então, a única que vai ser a síntese é a número 1. Onde duas substâncias estão formando uma única substância, não é, professora?
Isso. E para fechar o conteúdo da aula de hoje, nós temos a combustão. A combustão, ela é uma reação química exotérmica, ou seja, ela vai liberar calor para o ambiente. Esse tipo de reação é muito comum, já que é a maneira da da energia que consumimos é derivada da queima de materiais. Por exemplo, os combustíveis, ocorrendo conforme o esquema abaixo. Então, essa aqui, ó, esse é o esquema que vai ocorrer a reação de combustão. Então, aí, ó, para combustão, para queima, nós temos aquele que queima, eu chamo de combustível. E o que alimenta a queima, chamamos de comburente. Quer dizer, na presença do calor, nós temos o produto e a chama formada. Por isso, nós temos o fogo, né? Que é a chama que se forma durante a combustão. Os combustíveis podem ser encontrados nos estados físicos, que são sólido, líquido e gasoso. Como exemplo, nós temos sólido, o carvão, a madeira e a pólvora, que eles queimam, né? O líquido, nós temos a gasolina, o álcool etílico, o óleo diesel, e o gasoso, o gás de cozinha, por exemplo, nós temos o butano, tem também o hidrogênio que queima, e o gás da soda, que é o acetileno. Como comburentes, que é exatamente o que alimenta, sem comburente não existe queima do combustível, é uma substância que provoca o desenvolvimento da combustão. E o oxigênio é o comburente mais habitual, portanto, o oxigênio funciona como comburente. Na combustão, que é a combinação do combustível com o comburente, na presença do oxigênio e também no calor, provoca a queima. Olha só, para isso nós temos aqui o triângulo do fogo, que é o calor, o combustível e o oxigênio. Se você tirar um dos lados, não tem combustão. Portanto, é necessário ter energia para provocar o calor, o oxigênio, que é o comburente para alimentar a chama, e o combustível é aquele que queima, que pode estar em diversos estados físicos da matéria. E observando aqui alguns tipos de exemplos de reação química, tá bom? Não é isso, professora Sabrina? Exatamente, pessoal. Então, finalizando essa primeira parte, a gente volta já já com a revisão e vocês vão fazer para que vocês tenham um sucesso na atividade de sala. Valeu!